Olá, meu querido, olá, minha querida, tudo bem? Espero que sim. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do seu corretor de imóveis, André Cardoso. Pessoal, hoje eu quero falar com vocês que gostam de novidade, né? Esse apartamento onde eu estou hoje é fora do padrão. Vocês querem saber o porquê? Acompanha esse vídeo até o final. Primeiramente, esse apartamento é um apartamento de 79 metros quadrados. Três dormitórios sendo uma suíte. Esse apartamento, pessoal, onde eu estou gravando, é um apartamento decorado, é um apartamento modelo. Então, vocês vão ver que esse especificamente está na disposição de dois dormitórios, tá? Mas a construtora entrega esse apartamento de 79 metros quadrados com três dormitórios. Primeiramente, eu quero que você observe nesse living ampliado, né? Todos os apartamentos que a construtora vai entregar aqui já vem com infraestrutura para ar-condicionado, tá? Como sempre, é uma decoração belíssima. Depois eu vou mostrar uma outra imagem para vocês verem como tá lindo esse apartamento. Aqui nós temos uma churrasqueira a gás. Tá, então esquece aquela sujeira com carvão, aquela fumaceira com carvão, porque você vai ter todos os apartamentos têm a sua churrasqueira a gás. Já vai ser entregue com a churrasqueira a gás. Olha que maravilha essas lâmpadas aqui, né? Uma decoração excepcional. Tá? Se você for observar o tipo de acabamento aqui que foi feito, nós temos aqui um cimento queimado na parede, né? Um acabamento aí com cimento queimado. Agora, pessoal, vamos entrar aqui num quarto de uma criança, né? Uma decoração bem minimalista. Você veja que aqui nós temos uma cama montessoriana e a decoradora colocou aqui uns nichos, né? Aqui para guardar o brinquedo da criança. E ao lado nós temos aqui uma parede, né? Simulando um quadro que o seu pequeno, né? O seu pequeno artista aí pode desenhar, né? Fazer toda a arte dele aí na parede. Temos aqui agora também um banheiro. Esse banheiro, observe que a ventilação dele é natural, né? Temos aqui um acabamento também com cimento queimado, né? De muito bom gosto. Tá. Olha aí. Temos também cimento queimado dentro do banheiro, nas paredes do banheiro e aqui fora também. Veja que esse tipo de cimento aqui é bem usual, né? Hoje em dia o pessoal está usando muito nos acabamentos. Mas, pessoal, além dessa parede que vocês estão vendo aqui, linda por sinal, é, né? Uma parede toda envidraçada, né? Eu quero que vocês observem o seguinte, que a gente passou. Nós passamos ali, nós estamos fazendo esse tour aqui junto, né, nesse apartamento, mas observe que aqui nós temos um quarto, temos um banheiro, né, e está faltando algo aqui. O que que está faltando? Nos apartamentos tradicionais, observe que a lavanderia, a área de serviço está ao lado da cozinha. Cadê essa lavanderia ou essa área de serviço? Vamos procurar? Porque se ficou faltando, está em algum lugar. Então, veja que a gente está entrando aqui no corredor e olha isso aqui, pessoal. Isso aqui que me chamou muita atenção. No meio do corredor, uma área de serviço. Você já viu isso? Imagina a mulherada aí, as suas amigas entrando no seu apartamento e procurar, cadê a área de serviço no seu apartamento? Não tem? Aí você mostra, falando, não, tá aqui, tá ao lado do banheiro. Então, tá no meio do corredor de um apartamento. Quer dizer, é uma planta excepcional essa, né? Praticamente, você não acha em outro lugar, principalmente aqui em Guarulhos, outro apartamento igual esse. Então, por isso que eu falo que é um apartamento fora do padrão. Aqui agora vamos entrar na suíte. Então temos aqui, olha que bela suíte.
Temos aqui LED no teto, né? Temos aqui o banheiro da suíte, um acabamento em tijolinho e um lado ali com cimento queimado, né? A ventilação também do banheiro aqui é uma ventilação natural. Lembrando, pessoal, que também a construtora vai entregar esse apartamento com esse tipo de porta, é o mesmo sistema daquela janela blackout, que é de enrolar, né? Já com infraestrutura para automação, tá ok? Pessoal, veja que esse tipo de apartamento é bem diferenciado. Então, para você que quer novidade, né, e um apartamento que fuja fora do padrão dos apartamentos que você encontra aí fora, esse é um apartamento para você. Então, eu fico à disposição, tá, para agendar a tua visita e para você adquirir um apartamento igual a esse, né, com 3 dormitórios. Já vou pedir para você deixar aquele curtir aí no vídeo, tá ok? E eu fico no aguardo do contato de vocês. Obrigado e até a próxima.